Vrau! Ah, moleque, cheguei! Donas 4.6, pinigo biriri! Mais um videozinho começando, eu espero que você deixe seu like aqui embaixo, se inscreve no canal se você ainda não for inscrito. Lembrando que ainda tem número da minha rifa, pra você saber como que funciona, é só você ver esse vídeo que tá aqui na descrição. E também tem as regras do sorteio na descrição do vídeo. Eu vou deixar o link do vídeo que eu expliquei um pouquinho detalhado como é que funciona. Vai ser a rifa do meu celular, que é um iPhone 7 Plus, 128 GB. E... daquele meu capacete ali, ó, o AGV Blade, ó, olha ele aqui, ó, tá vendo? Esse capacete é uma rifa de 2 prêmios no valor de R$50. Mais informações aqui na descrição do vídeo, beleza? Lembrando que o número de telefone que tá aí é do Rafael, que é do meu assessor, a empresa trabalha com isso, é o número dele particular e de trabalho. Então, por favor, só chame se vocês realmente tiverem interesse em comprar a rifa, beleza? Tá R$50 e ainda tem número pra caramba. Fechou? Então aproveita, tá fácil, são apenas 200 números e é nóis. Fui! Vral? Ah, moleque! Cheguei, dronadro meu e o Nibiriri! Vídeozinho novo começando aí! Olha quem tá comigo aqui! Agora aqui vive também. Que também vive, viado. Cê é louco, essa moto ainda dá muito, velho. Mas aí, a minha também tá andando, viu, Fifinho? Mano, a bicha ficou bonita, hein? Nossa, olha! Logo uma pelinha. Ó! Empina, donas! Empina mais, tá pouco! Mano, já começa deixando seu like aí pra nós. Se inscreve no canal se você ainda não for inscrito. Esse aqui é um canal, viado, com vários conteúdos relacionados. Tem moto, tem carro, tem grau, tem um pouquinho de tudo. Mano, essa moto ficou bonita, hein, velho. Vai se fucanga. Eu acho que o Eder não viu, eu. Acho que ele não viu ainda nos graus. Deixa eu dar uma aliviadinha na pinça pra dar uns grauzinhos com ele aqui nessa rua. Só uma aliviadinha, senão não dá pra andar nenhum grauzinho. Oxi, o Eder desapareceu, velho. Brilha, mano. Tá brilhando, hein, velho. Tá brilhando, hein, mano. Olha, meu motor some, viado, da sua moto. Minha moto é bonita, tá sumindo, caralho. Tá. Cê é louco, mano. Olha isso aqui. Olha esse. Mano, o detalhe do cromo. Ah, não, a minha vai ter que largar no cromo a minha também, viado. Vai ter que pegar minha moto assim, ó, e jogar no balde de cromo, velho. Tá, porra. Não dá nem pra filmar o bagulho e ficar refletindo na câmera. Olha lá, será que sabe, olha lá? Será que manja, olha lá? Olha lá, vamos ver, será que manja? Nossa, manja muito, o bagulho tá no neutro já, velho. Olha, viado, a facilidade. Nossa, velho. Olha a facilidade que o bichão domina o bagulho, mano. Olha a roda, viado. Olha, mano. Essa roda girando assim é um sonho. Nossa, pra porra. Nossa, roda raiada, outras ideias. Se fosse a minha roda, já tinha parado.
Sério, você é bom? Sério, você é bom? Tô aprendendo, velho. Calma aqui. Brilha, hein, viado. O bagulho brilha, mano. O bagulho tá brilhando essa volta lá. Tá, porra, o bagulho tá brilhando, vivendo forte. Ó o chão, mano. É isso mesmo. O chão fica fazendo bagulho. Dá reflexo no chão, de tanto que brilha. Olha, mano. Chegar lá um dia, se Deus quiser. Nossa, lá manja muito, velho. Se lascar. Você quer empinar pra cá? Ave! Hoje é o dia do grauzinho, Griri! Cê é louco, a moto aí tá bonita demais, mano. Você viu, viado, o corpo? Eu tô pegando a manha disso, tipo, de ficar... Yeah. Eu percebi que no neutro... Ô, você já viu o chão? Ó o chão! Para ali pra comer um bagulhinho agora que eu tô morrendo de fome. O Eder também. Muito forte, viado. Padaria ali comer um negocinho, Riri. Aí, viado. Manja muito, mano. Olha, eita, poxa. Nossa senhora. Duas start causando na rua. Duas start, já dou 160. E é isso, vamos parar aqui pra tomar um cafezinho, que eu tô morrendo de fome. Padaria café, né? Falou, vamos na padaria? E é isso. Parando na padaria aqui, comer um negocinho, tô morrendo de fome. Beijo, é nóis, valeu. Fui.